Somebody go up there, up there, up there, up there, up there. Eu vou estar aqui no final, vai lá. Eu vou ganhar pássaro, pássaro, eu vou ganhar com o Marco. Vai ter Maria, com o Maria, ele, o carro, já, me dá para o fundo. Já, ok, acabou, aqui é para o normal, tá? Alabar tu de tu día, mano, mano, el tazo más sano. Señor, un alto de tu río, el tazo chitano. El tazo de tu río, el tazo de tu río. Está en alto.